Vamos jogar tênis. Olá, Pato. Isso é uma raquete? E uma bola. O que você vai fazer com isso? Tênis! Que divertido! Parece que a lagarta também quer jogar tênis. Elly disse que você é pequeno demais para jogar tênis. E o vencedor é... o Pato! Contos de fada do Pocoyo. Olá, Pocoyo! O que é isso? História! Ah, parece que o Pocoyo tem uma história para você. Era uma vez um dinossauro que queria ir para as Olimpíadas. Então, a amiga dele, a formiga, o ajudou a treinar. E ele teve de correr. E nadar. E pedalar. O dinossauro ficou muito cansado. Mas a formiga disse que ele precisava continuar. Então ele correu. E nadou. E pedalou mais. E então... ele venceu. Fim. Ah, será que vocês podem me dizer o que a Elly está segurando? Uma raquete! É, uma raquete! Fantástico! Vocês podem me dizer o que é aquilo? É uma bola! Bola! Cuidado, lagarta! O Pato venceu de novo! Misturando figuras. Um triângulo. Triângulo. Um retângulo. Retângulo. Um oval. Oval. Triângulo, retângulo, oval. O que é isso, Pocoyo? Submarino! Ah, estou vendo. Você fez um submarino com triângulos, ovais e retângulos. Robô! Um robô. Vocês podem me dizer o nome dessas figuras? O que são estas? Triângulo. E estas? Retângulos. E estas? Ovais. São ovais. Maravilhoso. Triângulo, retângulo, oval. Que jogo emocionante! Quem fez isso? Lagarta! Vida! Veja só isso. A lagarta venceu! Acho que não é preciso ser grande para ser um vencedor. Um viva! Vamos cantar! Tênis, que jogo legal! Eu acerto a bola, eu marco um ponto com minha raquete. Tênis, que jogo legal! Eu acerto a bola, eu marco um ponto, venha jogar comigo! Bola! Raquete! Rede! Tênis, que jogo legal! Eu acerto a bola, eu marco um ponto com minha raquete. Tênis, é um jogo legal. Eu acerto a bola, eu marco um ponto, porque eu adoro o jogo.